apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Ai, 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 vocês viram que eu quase dei risada, né? Que a minha cachorra, cara, é incrível, parece que é um imã. Começa a gravar, ela começa a vir atrapalhar. Ai, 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 é uma figura essa cachorra. Que ela gosta de atenção, entendeu? Bom, brincadeiras à parte, todos sejam muito bem-vindos e vamos falar deste Mustang, ó. Mustang miniatura 1x24. Nós vamos estar vendo em detalhes nesse exato momento. Meus queridos, não esqueçam de dar aquele like para estar divulgando aí o canal, para o YouTube entender que vocês estão gostando do vídeo e espalhar para mais outras pessoas, tá bom? Você gosta desse canal, admira, faz essa preza aí, nos ajude a divulgar o canal e crescer cada vez mais. Se você tiver algum comentário aí, não deixe de fazer em relação a este Mustang aqui, o que você achou desta miniatura, tá bom, meus queridos? E olha só a traseira desse Mustang, que barato, galera. Olha, vamos dar um zoom aqui. Ó, símbolo da cobrinha ali, top, hein? Acho que tá escrito Ford ali, não sei, não consigo identificar, mas acho que é Ford. Muito legal, né? Ó, é um Shelby, Mustang Shelby. Olha essas lanternas, que legal, galera. Bem feitinha, né? Ó, um GT500. Isso aqui com certeza é na época, né, um carro de comemorativo. Ó, aqui tem um... Creio que seja, não uma... Será que é uma luz? Eu não sei, se souberem, comentem. Eu acho que pode ser um... Uma chama, aqueles olho de gato, né? Não sei. Será que aqui tá parecendo mais que é uma lanterna, mas se acender aí, não sei não, né? Que legal aqui a roda, ó. Tem uma cobrinha ali. É isso ou não? É um SVT, eu acho que é isso que tá escrito ali na roda. É muito pequenininho, galera, eu não consigo enxergar direito. Ó, GT500, a cobrinha, serpentes, a seta, muito bonito esse farol do Mustang, né, galera? Farolzão de milha. Ó, esses carros ficam pegando estrada, galera, aí, ó. Tá tudo com machucadinho. Mas ele já veio assim, galera. Comprei no Mercado Livre e já veio com esses machucadinhos aí. Olha que legal. Até é uma miniatura muito bem feita, né? A parte de baixo aqui, ó. Pneuzinho de borracha, fabricante da China, olha lá, escala 1x24, tá dizendo que é de 2007, Ford Shelby GT500, olha que legal o desenho aqui, né, os dois, deixa eu tirar esse zoom. Distribuição dos dois escapamentos, olha que legal. Isso aqui bem feitinho. Ela não abre o porta-mala, que é o brake light. Os tangão desse aqui, hein, galera, na vida real, hein, top. Que mostra, né, ó, a portiola do tanque de combustível. Ela abre as duas portas, ó. Que barato. Vamos ver por dentro. Ué, ah tá, já sei. Ó,
É que tem uns detalhes bacanas aqui por dentro. Vamos dar um zoom. Vamos colocar um zoom, né? O retrovisorzinho espelhadinho. Lá por dentro, olha que legal, galera. Olha, porta-copos, encosto do braço ali. Vamos ver aqui do outro lado. Ó, bem detalhadinho o volante com símbolo ali da cobrinha. Ó, aqui que legal, mostrando cinto de segurança. Nossa, bem detalhadinha ela, hein? C1x24. Até que tá bem detalhada, né? Aqui não vai dar pra ver os pedaizinhos, mas ela mostra os pedaizinhos também. Tô sem o LED aqui. E ela abre o motor. Ó, tem até a manta. Vai tirando. Olha a mantinha aqui, ó. Que legal, né? Tem miniatura que não mostra isso, não. Motorzinho. Deixa eu ver se consigo ligar o LED, peraí. Pronto. Consegui acender o LED aqui pra vocês. Olha que legal o motor. Olha que top. Bem detalhadinho, né, galera? Ó. A gradinha. A cobra do Mustang. Muito show, né? Vamos ver aqui agora, que agora dá pra mostrar. Olha lá os pedais que eu falei, ó. Painelzinho tudo em branco, né? Nossa, que legal. Bem legal a miniatura, né, pessoal? Olha que legal aqui a parte traseira que eu não mostrei. Aqui também, ó, né? Aqui é onde fica o retrovisor. Olha lá, ó. Né? Olha lá a parte de cima. Bem legal, né, pessoal? E aqui esconde, né? Olha lá o retrovisor ali, ó. Aqui é onde fica, né, o limpador de para-brisa, que não é tão bem feito assim. Aqui eu não sei se é tipo da antena, deve ser da antena, assim. Esse pontinho preto. É isso aí, meus queridos. Vamos tirar esse zoom aqui. Espero que vocês tenham curtido esse Mustang, essa miniatura 1x24. É, eu vou deixar, tá, pessoal, o encarte aí em cima, para quem quiser assistir, do Mustang verdadeiro, né? A qual a gente foi lá na Ford filmar. Quem não assistiu ainda e quiser assistir, eu vou deixar aí em cima, no encarte aí, né? Tá bom, meus queridos? E eu tô com uma ideia bem bacana, desses clipes de foto que eu faço. O que que eu tô querendo fazer? Eu quero fazer com a foto de vocês, galera. Vai ser bem legal mais pra frente. Então, quem não tiver no Instagram, se puder fazer essa forcinha aí, se inscreve lá na nossa página no Instagram. Vai estar aí abaixo na descrição.
Quem quiser já começa a me mandar as fotos que eu vou guardar. Precisa mais ou menos aí, eu acho que de umas 30 pessoas aí, né? Umas 30 fotos. Ou pelo menos vocês mandam umas duas de cada no meu direct, que eu vou juntando tudo. E aí eu vou fazer uma foto só dos inscritos. Olha que legal no YouTube, né? Das miniaturas de vocês. Então quem curte, tem miniatura, né? Quiser mandar umas fotos aí bacana lá no direct no Instagram. A gente vai montando e mais pra frente, assim que tiver o tanto de foto que precisa, né, pra gente tá fazendo esse clipe aí, eu vou tá fazendo com só foto das miniaturas de vocês, vocês que são fãs do canal, tá bom, meus queridos? Abração, fico com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!